imitador. Thank you.
Uma pequena informação, o Rui Varela e o Paulo Teixeira estão a vencer no segundo set 5-4. O Henrique Almeida e o Martim Nunes ganharam o primeiro 6-3. Portanto, perspectiva de um terceiro set.
Estava 5-4. Para quem? 5-7. Para quem? Para cá. Mas está 1-7. Sei. Thank you.
Thank you.
Até amanhã, Diego. Um abraço. Thank you.
Thank you.
Yeah.